casa querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva Vovó! Morro de inveja da dona Maria. Fica assim, vovó, perto daqui, não fica perto daqui. Eu gostaria de ficar perto do vovó. Também. Neto, lá, neto. Lá, dona, tudo bom.